Nós temos aqui a pergunta da nossa amiga ouvinte Glória Maria, moradora na Ilha do Governador. Vamos ouvi-la. Glória Maria da Ilha, por favor, estou com síndrome do pânico, desesperada, depressão, vai fazer 2 anos. Tira, por favor, esse amor, me abençoe de mim, em nome de Deus. Obrigada, Deus abençoe, me escutarei no rádio. Glória Maria, o que você possui é uma sensibilidade mediúnica e essa sensibilidade, quando não possuímos ainda o controle sobre ela, ficamos à disposição, alheios às interferências de espíritos do astral inferior, a nos intuir para que sintamos ainda mais medo, para que não tenhamos coragem de reagir. É de fundamental importância que você consiga obter forças para participar das reuniões públicas. Você, moradora da Ilha do Governador, convidamos você a participar de uma reunião pública na Casa-Chefe, que fica na rua Jorge Rudige, 119. Os portões estarão abertos a partir das 18h50. E a reunião começa às 19h30 e termina às 20h30. Para que você consiga essa força para vir pelo menos uma vez nessa reunião, você pode acompanhar pela rádio a limpeza psíquica, que acontece às 7 horas da manhã e às 20 horas da noite. Tente, nesse momento de limpeza psíquica, prestar bastante atenção nas palavras, mentalizar o fortalecimento e acreditar que você será capaz de vir até uma reunião pública. Mas, se houver alguém próximo a você, algum parente que possa trazer você até a reunião pública, é o mais recomendável. Ao participar dessa reunião pública, você se livrará dessas interferências e começará o seu processo de entendimento sobre o que você está passando e o que é necessário fazer para a superação. Desejamos a você força. Tenha certeza que não existe um revés que nós não podemos superar. E para os ouvintes que queiram participar do nosso programa, liguem para 021-2461-1919 ou também pelo e-mail ouvinte@racionalismocristão.org.